Como você diz essa palavra em inglês? Pause? Não. No inglês americano, na maioria das vezes, quando vemos a U, pronunciamos O. Veja: pause, because, fault, August. Sabendo disso, como você pronuncia essa palavra aqui? Thought. Muito bem. Só se liga nas exceções. And e left não entram nessa regra, tá? E já me segue para mais dicas.